agora sim estão chegando em Lisboa, capital de Portugal, e a gente com essa oportunidade de mostrar um pouquinho mais para vocês de todo aquele trajeto que a gente está fazendo, né? Agora com essa oportunidade de passar na capital de Lisboa, um dos nossos descobridores, né? O descobridor do Brasil, os portugueses, onde a gente fala a língua, né? A língua portuguesa. Então a gente vai conhecer e ter a oportunidade agora de saber como que é Portugal. Aqui nós já estamos perto da Torre de Belém e muitas atrações que a gente vai ver durante a nossa reportagem aqui em Lisboa. Então vamos lá conhecer um pouquinho mais desse lugar muito bonito e que a gente não conhecia ainda, e podendo levar agora para vocês um pouquinho mais dessa capital de Portugal, que é Lisboa. Então vamos lá, vamos conhecer Lisboa agora. Bom, e agora sim estamos desembarcando aqui em Lisboa, capital de Portugal. E olha só, além de ser a capital de Portugal, é a cidade mais populosa do país, com uma população de 3 milhões de pessoas que vivem na área metropolitana de Lisboa. Aproximadamente 27% da população de todo o país, o que torna a cidade 20ª área urbana mais populosa da União Europeia, sendo, portanto, a maior zona urbana portuguesa, seguida pelo Porto. Bem, e Lisboa está equipada com diversas bibliotecas, sendo a mais importante a Biblioteca Nacional, imperdível. No entanto, é a que merece o maior destaque, por ser um dos mais importantes arquivos mundiais, e a Torre de Tombo, que merece uma visita também. E vindo a Lisboa, você não pode deixar de visitar os museus, que são fantásticos. Museu Nacional de Arte Antiga, com a mais importante coleção nacional de pintura antiga, e o Museu Caluste, cuja coleção diversificada inclui 6 mil peças de arte de vários períodos históricos. Bem, agora sim estamos aqui em Lisboa com a Ana. A Ana vai explicar pra gente essa nossa passagem aqui por Portugal, né, em Lisboa. E essa parte é muito bacana, muito interessante para a pessoa que vier aqui em Lisboa conhecer também, né? É, porque esta zona é onde tem um monumento que é representativo da cidade de Lisboa, que é a Torre de Belém, que nós estamos a ver à nossa direita, lá atrás, e que está também muito perto do final do Rio Tejo, que é o rio que banha a cidade de Lisboa. E então lá perto tem também uma fortaleza no meio do rio, que é exatamente entre essa fortaleza e a Torre de Belém, portanto a costa, que vão passar hoje em dia os navios, mas no passado as caravelas que chegavam à cidade de Lisboa. E esse foi exatamente o objetivo da construção desta Torre de Belém, que foi para proteger o porto da cidade de Lisboa dos navios, dos piratas que seguiam as caravelas para interceptar exatamente a carga que nós trazíamos nas caravelas de outros territórios onde nós íamos durante os descobrimentos. O caso do Brasil também, que foi uma colónia portuguesa até 1822, quando se tornou independente, não é, com o Dom Pedro IV, o vosso Dom Pedro I. Para além disso, temos também um monumento que é um avião, um hidroavião, portanto um avião que foi utilizado em 1922 por dois portugueses, Sacadura Cabral e Gago Coutinho, para fazer a primeira travessia aérea do Atlântico Sul. Então, uma viagem que foi feita entre Lisboa e o Rio de Janeiro em 1922 e que demorou um pouquinho, 62 horas e 26 minutos fazendo essa viagem. E que muita gente não sabe, né? Porque esse avião não é contado na história. A nossa história é contada pelos portugueses que descobriram o Brasil, mas esse avião é uma coisa bem interessante que muita gente
às vezes até não sabe no Brasil, mas esse avião atravessou, foram 62 horas, não é isso? Não foi direto, ele fez umas escalas, não é? Porque não seria possível na altura fazer direto. Então parou em Cabo Verde, ilhas portuguesas na época, que ainda eram colónias portuguesas, e também nas Canárias, não é? Até porque este foi o terceiro avião utilizado. Este não é o original. O original nós temos no Museu da Marinha, que está também nesta zona de Belém, perto do Mosteiro dos Jerónimos. Muito bacana, hein? Essa é um pouco da explicação aqui de Lisboa. Estamos chegando agora. Muito interessante saber um pouquinho da história, né? A gente que já estudou isso no Brasil e agora de pertinho aí para o nosso público, nosso telespectador do Brasil vai poder, e os nossos amigos portugueses também, né? Que estão sempre assistindo o nosso programa. Então, obrigado, Ana, e vamos continuar aqui em Lisboa mostrando um pouquinho mais para você estar ligadinho aí no programa Estilo Radical. Obrigado, Ana. Chegando em Lisboa, a gente não poderia deixar de visitar aqui os Pastéis de Belém, que é um lugar muito visitado, né? O pessoal procura muito e já tem fila, ó. Já começa a ter fila logo cedo, porque são famosos aqui. São pastéis deliciosos e são fabricados desde 1837. Olha só, que bacana, né? O pessoal vem aqui e come o pastel, muito saboroso, né? E vão experimentar também, a gente tem o direito, né? Vamos agora pegar uma filinha e experimentar os famosos pastéis de Belém. Sim, aqui em Lisboa, paramos aqui no mosteiro para a gente mostrar um pouquinho dessa parte aqui, que é muito interessante também a gente poder mostrar isso aqui no programa. E é bacana essa excursão que está sendo feita, mostrando os pontos principais, não é? Bom dia, pessoal do Estilo Radical Programa, é um prazer, Marcos Garcia, do Giramundos.com. Estamos em Lisboa, né, capital de Portugal, chegamos hoje com o MSC Orquestra e estamos fazendo uma excursão de 4 horas, onde metade da excursão a gente está fazendo um giro panorâmico dentro do ônibus, a gente desce para tirar foto, depois a gente vai fazer um tour de bonde. Nesse exato momento nós fizemos uma parada de meia hora na frente da igreja do Mosteiro dos Jerônimos, que é do século XVI. Inclusive hoje é sábado, ela vai abrir às 10 horas para visitação, a gente não vai ter oportunidade de visitar porque nosso ônibus sai às 10h10. À esquerda também tivemos a oportunidade de comer e provar um pastelzinho de Belém numa pastelaria de 1837. Então, se você vier a Lisboa, estiver passando pela igreja do Mosteiro Jerônimos, à direita, uns 20 metros, você pode provar um pastelzinho de Belém e pede para pôr canela, porque assim ele não é tão gorduroso. É legal, hein? Então, isso é um pouquinho da explicação do que a gente está passando hoje. Isso é, como ele já falou, o monastério, né? Que é muito interessante. E os pastéis de Belém, que são conhecidos já há anos, né? É desde 1837. Então, é isso aí. Vamos continuar agora. Daqui a pouquinho, pegando o bonde, né? Daqui a pouco vamos pegar o bonde no programa Estilo Radical, pessoal da MSC Orquestra, tamo junto. Valeu então, continue ligado com a gente, valeu, até lá. Bom, e agora estamos indo pegar um bonde que vai nos levar para um passeio pela cidade aqui de Lisboa, que é uma cidade cosmopolita, com bons acessos e poucas horas de distância de qualquer capital europeia. E há tanta coisa para se ver
e se fazer que é difícil ter tempo suficiente para ver tudo o que se quer. Com tempo, mas vamos dar algumas dicas para você não perder nada indo a Lisboa, que é subir ao Castelo de São Jorge e passear por Alfama, que é um bairro super elegante, e você não pode deixar de ir no Elevador de Santa Justa, assim como o Mosteiro dos Jerônimos, a Torre de Belém, o Cenário de Lisboa, Museu Nacional do Azulejo, Museu Nacional dos Coxes e ouvir um fado, lógico. E é o Terreiro do Passo, que é imperdível também. E agora vamos dar aquela volta super diferente por Lisboa, num belo de um bonde, né? Bonde antigo. Vamos lá.